Tédio, não tem um programa. Tédio, esse é o meu drama. Ah, sei lá, acho que não, sem sal primeiro, né? Ai, Problema de vocês. Eu queria ver se eu achava um negócio pra pôr aqui no canto antes de mexer. Que negócio? Não tem nada de lata aí. Não, se eles têm, ela tem, amor. Dança! Põe ela no chão pra ela. Você pega um negócio de água, pode ser até um pé. Toma, corta de Não derrete, não. Vamos cortar isso agora. Pra você, Toninha. Dança, Nê. Dança. Olha, Abel, ó. Tá quente aqui, ó, Abel. Ó. Deixa, Dança, amor. Dança, filha. Não, a família não vai pegar. Imagine, papiuca. Ele sabe de fogo. Ah, Olha ela. eu preciso arrumar um. É, ela vai fazer mal. Olha, eu tinha arrumado o irmão. Fazer mal, você vê.